Echipa futsal be bora mana echipa fazofia zogu continuă să o întâlnească sanana. Ia zogu ne echipa futsal be bora ne be sahe ne sunt umana zogu contra echipa fazof husi fatuhara. Zogu ne be halau ia campu futsal be bora dili ia domingo ne echipa umana in be bora hata isfarra cormian no echipa fazof hata isfarra cor cafe caurhomian no kinur rescadum. একে ব ফুত চাল বে বৰা নেবে জগেবৰা হালোৱা দেপটো চিৰা হুচিবে বৰা হা ক্লা লাক নকন্তেতি তাম্ব হাৰে জগো বীটো নেবে জগডৰে কি পাব বৰা হা তুডু ইহে কাম্পলাৰ নো নেম জগডৰে কিবা ফাজফ নেবে হৱন্তানি হদি হালোৱা তাকে বাৰে কি পাবে বৰা নিন হাল জগু কন্মেট মানস জগডৰে কি পাইবে বৰা নেবে হাল জগু হ'ল টিকি তাকানে ডমেনে লিউ ব'লা ন ফাষ্টউ হাল মাবে লিজ ফাজফ Ligo se serviço ao Mutuk, a equipa Bebora consegue liderar o luto com 4 a 1 contra a equipa Fajov, então o jogo a primeira parte remata. mata. Rafa de descanso um minuto balão, também falha para o jogo segunda parte, a equipa Bebora continua fo pressão para a equipa Fajov, né? Liu se lança sotos, não reta é na oportunidade de Barak, atualmente a golo, lá consegue. E a jogo não equipe é, equipa Bebora domina li bola, o di Jalos jogador equipa Fajov obrigado se moderou. Liu se mentalidade nebe forte, no reta suporta macas se adeptos ira, no assistimos, o líder nacional Cairala, Sanangusmão, equipe Monaim Bebora, halo jogo ne, aumenta manas, Liu se jogo bonito nebe atulu, fu se jogar equipe Bebora. Jogo continua manas, no li fu se serviço amuto, jogar equipe Bebora aumenta tangolo alu, no equipe Fajof aumenta tangolo tolu. Ronuné, equipe Bebora lidera jogo ne, golo 11 a 4. Tos zogos, siguna parte na matang. Resultado ekipa bebora, rekoya, pondo stolong. Clementino Maya, GMN.